Runner, a.k.a. missionário, estratagema de Deus, essa é pra você. Essa é pra você que faz um rap, diz que é cristão, mas tem vergonha do nome de Jesus na canção, e faz de tudo pra ser aceito pelo mundão, só que o rap não aceita MC bundão. Isso não é diz pra MC, mas diz a muito MC que Jesus Cristo está por vir. Cê tem vergonha de Jesus? Porque cê não entendeu o poder da mensagem da cruz, fato. Eu corto o ângulo pra soltar meus punches, por isso mesmo o diabo nunca quis revanche. Se me dão bife, não passa de um lanche. Eu trago o evangelho em barras, avalanche. Às vezes eu penso em flipar, e aí minha mente comenta: por que cê quer tanto flipar se eles entendem em câmera lenta? Ainda nos anos 90, com os olhos eu vi quem representa. Botava o bico no diabo e soltava rajada de ponto 50. Tei. Mas hoje é questão de views, e dessa parte até a Lauren Hill. E as minhas punches foram ungidas na glória. No carnaval arranquei máscaras de crente bate bola. E hoje eles me agradecem. Repreensão do pai, somente os filhos reconhecem. Arrependa-se, confesse o evangelho e veja que eu faço graça enquanto tô falando sério.